Há mais de 400 anos, os aventureiros exploradores portugueses que descobriram e reivindicaram o Brasil para a coroa de Portugal navegaram neste porto pitoresco e o chamaram de Rio de Janeiro. Ou Rio de Janeiro, porque o descobriram no mês de janeiro e acreditavam que a bela enseada em que agora navegamos era a foz de um rio. Ao passarmos pela sombra deste gigantesco promontório conhecido como Pão de Açúcar, nos perguntamos se os homens brancos que o viram pela primeira vez poderiam ter sonhado que ele estava destinado a se tornar a poderosa sentinela de uma metrópole encantada. Com uma população de mais de 1 milhão de habitantes e a reputação de ser a cidade mais magnífica do mundo. Os navios de passageiros que chegam ao Rio hoje, literalmente, atracam no sopé da Main Street e, imediatamente, se tornam uma parte pitoresca do horizonte, bem como um ponto conveniente de saída para a própria cidade. O Rio de Janeiro não é uma cidade industrial. Portanto, há uma preponderância de produtos estrangeiros à venda em todas as lojas elegantes. No entanto, a influência estrangeira não mudou a forte lealdade que os brasileiros têm por seu continente nativo. Eles se autoproclamam sul-americanos com orgulho e se ressentem muito do suposto monopólio dos norte-americanos sobre a palavra americano. O período de 1902 a 1906 testemunhou a maravilhosa transformação do antigo para o novo Rio. Um projeto abrangente, tão ousadamente concebido e brilhantemente executado, que dificilmente se vê um marco da cidade velha na metrópole hoje. A característica mais singular das ruas limpas e espaçosas é o trabalho decorativo em mosaico que adorna as calçadas. Quase todos os quarteirões têm um pavimento com padrões tão individuais em design que alguém poderia encontrar seu caminho pela cidade se familiarizando com ele. Olá! O Rio é particularmente conhecido por seus numerosos e coloridos parques, que estão espalhados em pitoresca profusão por toda a cidade. Em 1808, o rei de Portugal foi forçado por Napoleão a abandonar seu país e restabelecer seu trono no Brasil. Quando chegou ao Rio, trouxe consigo, entre outras coisas, os primeiros brotos minúsculos das famosas palmeiras reais que plantou aqui. Foi decretado que apenas membros da família real poderiam ter o privilégio de cultivar esta espécie particular de ar. Mas o tempo e a natureza anularam o comando real e as palmeiras reais, que deveriam ser propriedade exclusiva da realeza portuguesa, são agora patrimônio comum de todo o Brasil. O marco mais marcante do Rio é o Pão de Açúcar. E de qualquer ângulo que se olhe, ele forma uma imagem impressionante. A natação é um dos esportes mais populares nesta cidade amante do prazer. Consequentemente, muitos clubes de natação atraentes foram erguidos ao longo da pitoresca costa. Os projetos arquitetônicos desses clubes são excepcionalmente distintos. E muitos deles são reproduções reais de instituições famosas na Espanha e em Portugal. Entre as muitas belas avenidas desta cidade de esplendor, a mais bonita é a Avenida Beira-Mar, com seu calçadão de mármore circundando a orla por uma distância de 5 milhas. Como na maioria dos países da América do Sul, a cor da pele de uma pessoa nem sempre determina sua posição social. Na verdade, a linha racial da cor parece ser tão tênue
que se tornou um refúgio de tolerância para todas as raças. No entanto, a língua portuguesa ainda prevalece. Nos distritos comerciais da cidade, há uma série de pequenas lojas onde as jovens mais trabalhadoras do Rio ganham a vida. Isso é chamado de indústria das borboletas, na qual as asas coloridas das borboletas são imortalizadas por uma arte que foi inaugurada aqui há muitos anos. O desenho é primeiro pintado em vidro e as delicadas asas de borboleta que foram cuidadosamente selecionadas para suas melhores cores são habilmente trabalhadas no desenho e mantidas no lugar por fita adesiva. Outra camada de vidro é finalmente colocada sobre a fita e as asas. Assim preservadas, manterão suas cores naturais indefinidamente. Existem mais de 700 espécies diferentes de borboletas no Brasil e elas são muito maiores e mais coloridas do que as da América do Norte e da Europa. Obrigado. Os artigos concluídos consistem em bandejas de chá, estojos para joias e penteadeiras, pratos para bombons e quadros decorativos projetados para glorificar os marcos da cidade. E nem é preciso dizer que o design predominante é o pão de açúcar, o centro das atrações para todos os olhos que se gloriam na magnificência do Rio de Janeiro, a cidade do esplendor.